Com a apreensão do material e dentro do Estatuto de Desarmamento, será lavrado o auto de prisão em flagrante delito, devendo o conduzido ser encaminhado ao presídio regional. Em relação à fiança, considerando a multiplicidade de condutas praticadas, obviamente somente competirá ao judiciário o arbitramento de possível fiança a ser solicitado pelo advogado do juiz. A quantidade de material que a polícia conseguiu apreender chama a atenção. Outro detalhe, esse material apreendido, caso a munição, serviria, no seu ponto de vista, para abastecer o crime de Guarabira com a fala? É muito interessante a sua pergunta, porque a partir da investigação desencadeada, não imaginávamos o volume de munições que iríamos encontrar na casa do alvo, no caso do senhor Silva. Realmente surpreendeu o volume. Agora, obviamente, dentro da investigação que foi desencadeada, nós percebemos que o aumento da criminalidade aqui, precisamente os homicídios, estavam acompanhados também de disparos de arma de fogo quando da chegada da polícia em alguns pontos críticos aqui, considerados pontos quentes. Durante a investigação, efetuamos a apreensão de 77 cartuchos de munição calibre 38 recentemente, nos últimos 10 dias. E o que só reforçou a nossa teoria de que realmente estaria havendo aqui um fornecimento de munição no município. De forma que concluímos parte da investigação com a apreensão de hoje. O volume é considerável, inclusive munições de uso restrito, como por exemplo munição calibre 38, digo calibre 9mm. Tem também calibre 38, inclusive munição original da CVC, assim como pólvora, munição calibre 12, munição, enfim, de diversos calibres.